uma com a mão, com a boca. Foda-se, apanhou mesmo. Lince, olha a Vênus. Lince, calma, Vênus. Lince, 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 olha a Vênus. Bonitas, quieta. Aí, bonitas. Bonita, calma. Nita, Nita, muito bem, Nita, vai cá, vai lá buscar, Lince, vai lá buscar, bonita, vai lá uma para cada uma, vai lá buscar, Lince, vai lá, bonita, Nita, Vênus, vai cá, vovó, vai lá, Lince, Lince. Lince, vai lá buscar outra codorninha. Vai lá buscar outra codorninha. Lince, vai lá mais. Lince, vai lá mais. Bonita, mais, bonita. Buscai bem, buscai bem. Buscai bem, bonita. Vênus, bora, Venitos. Bora, Venitos. Bonita, Lince, dá cá. Dá cá. Muito bem, muito bem. Muito bem. Muito bem, bebê, dá cá. Dá cá, dá cá. Dá cá, não. Este é o macho. Deixa lá ver o que é que a Vênus traz aí. Se é uma chinha. Nita, vovó. Nita. Um dobozinho. Uma para cada uma. Bora. Muito bem iniciada esta de manhã. Bora, Vênus. Alice. Estava a ver que não. Tinha que ser a Vênus. Abre as olhos. Sempre a mesma coisa. Bora, Vênus. Bora. Sabes como é que é? Bonita, vovó, muito bem, vovó, muito bem. Mais um machinho, muito bem, vovó. Duas, Vênus, duas. Yeah. Eu passo para o lado de lá, que posso deixar de ver, tu ficas do lado de cá. Anda, anda, anda. Calma. Quieta, Lince, quieta. Aguenta, essa ainda nem dê conta. Já está. Quieta aí. Quieta aí, bonita. Quieta, Robi, Robi. Aqui na extrema, se calhar. Foda-se. Está dentro da Silva? Dá cá, bonita, Lince! Tio, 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 tio! Dá cá, bonita, Lince! Dá cá, bonita, bonita, bonita! Bonita, Lince! Bonita, bonita, bonita! Nita, cadê ela? Nita, Lince! Nita, Lince! Nita! Nita!
Nita! Espetáculo, meu! Nita! Ei, bonito mesmo! Nita Robin, Nita! Isso aí, Jesus. Que caralho. Nita Lince. Muito bem. Muito bem, bonita. Bonita, que lance. Espetacular. Nita, vovó. Ei. Está cá, bonita. Dá, dá, Lince. Dá. Nita. Ei, já. Muito bem nisso. Esperou até o momento certo. Espetáculo. Quietas. Bonitas, aí quietas. Aí quietas. Quietas. Eu estava a ver como é que ia. Qual é que tu mataste? Foda-se, apanhou mesmo, meu! Eu tirei aquela, meu! Nita Lince, então! Oi, ainda está a tremer, apanhou a... Aí! Oi, bonita Lince! Está a tremelicar ainda! Foi do portão! Está viva? Aí, Robby, vai lá buscar. Robby! Olha lá o que estou a falar para ti. Vai lá buscar a caderninha. Vai lá buscar a bonita, dá cá ao dono. Dá cá a bonita. E yeah. Tempo passei agora. Mesmo. Por que é que ela não é que está? Não, há de ser que ela que não se pôs lá no sítio dela. Digo. Dá cá, Robby, bonita, bonita, dá cá, bobe. Dá cá na mão como deve ser. Dá cá na mão, Robby, dá cá na mão como deve ser. Ei, dá cá na mão como deve ser.
Acho que ela ficou bem chumbada. Está cá na mão, como deve ser. Bonita, está. Ei! Está bom, bobe. Está bom, bonita. Pronto. Bonita.